mãe tá aqui. Será que aconteceu com a nossa família, mãe? Eu fico me perguntando isso todos os dias, minha filha. Jamais imaginei que eu diria isso. Mas eu sinto saudade de quando tudo era mais simples. Quando o pai era um homem comum. Conheço mais, mãe. Minha filha, você vai precisar ser forte. O seu pai tá te chamando. O que houve? É que... Que é que ele... O que que ele quer, mãe? Mikal, por favor. O seu pai tá nervoso. Você precisa ser forte. Será que nem chorar pela morte do meu marido? Eu posso mais, mãe. Mamãe tá aqui do seu lado. Eu não vou te deixar sozinha. Pelo menos a senhora permanece a mesma, mãe. Thank you.